02 aqui é 2000, né? 3000. 3000, beleza. Ah, desculpa, 2000. 3000 da hora. Beleza. Esperando estar. Afirmo de sopra 7.000 pés, cancela de 3 pontos.
Eles agiram de 7 para 7. Voo 10, trocado, reduzido 230 mais. Fazer 4 rápido, para 2, 1, 0, 9, reduzindo a 2, 1, 0, 9, está 3, 9, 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 9
Natal. 12205 9 2 3 3. Santa Romeu Hotel Alfa Eco. Santa Romeu Hotel Alfa Eco, prossiga. Está na rota 100. São Montijo, Xané, 2233. Bom dia, portão 3, 2233. 3, 2233. Juliette, acolheu o tal? Eu pego o passarinho porque papai do céu não quer, né? Puta merda, né? Você mora no meio de dois bololô de passarinho ali. Ali aqui, ó. Não sei como é que não pegou aqui. Yeah.